equipe da Polícia Ambiental, durante a Operação Piracema em Palmital, abordou um homem praticando a pesca irregular. Foram apreendidos 1,2 kg de piranha e cerca de 10 kg de linguiça de capivara no freezer de um rancho, próximo às margens da represa Canoas 2, onde o indivíduo estava praticando a pesca. Foram apreendidas também 2 espingardas, cartuchos, uma carabina municiada e uma rede de caça de cordonê. A Polícia Ambiental fez o auto da infração ambiental no valor de R$ 5.822.